Olá, veja os destaques de hoje do portal da Assembleia. Defesa Civil alerta para riscos de deslizamentos por causa das chuvas em São Luís. Doenças cardiovasculares em mulheres já ultrapassam o número de câncer de mama e de útero no Brasil. Dados apontam que mais de 80% das pessoas trans abandonam os estudos ainda na educação básica. E os 12 anos de fundação da TV Assembleia, levando ao telespectador as informações do Parlamento e o cotidiano maranhense. É agora no Portal da Assembleia. Nos últimos dias, as fortes chuvas que caíram em São Luís causaram transtornos em vários pontos da capital. A meteorologia alerta que mais chuvas estão previstas para os próximos dias. A Defesa Civil vem monitorando os locais com risco de deslizamento. A Defesa Civil está trabalhando em força conjunta com outros órgãos para desobstruir galerias afetadas pelas fortes chuvas nos últimos dias. Neste local, o estacionamento gerou transtorno e prejuízos para proprietários de veículos. Após as chuvas, a máquina trabalha para reduzir os riscos de acúmulo de água. Na região metropolitana de São Luís, foram vários pontos de alagamento registrados. Todos esses pontos que tiveram problemas de alagamento, estamos hoje com uma operação, né, capitaneada pela coordenadoria através do Coronel Célio Roberto, que é o comandante do Corpo de Bombeiros, estão fazendo toda essa operação para que, se vier, e a previsão é que venha mais chuvas ainda, não venha a trazer danos como enfrentamos anteriormente. Na região, a previsão é de mais chuvas para os próximos dias. A expectativa meteorológica tem sido monitorada pela Defesa Civil de maneira permanente. Os riscos de deslizamento em algumas regiões da capital também são motivos de alerta. Vários outros bairros também estão mapeados nesse registro. São em torno de 60 áreas de risco geológico, geotécnico, e a gente tem esse mapeamento. E essa já é uma segunda operação onde iremos trabalhar juntamente com essas mesmas secretarias que estão trabalhando hoje nessa desobstrução de galerias e canais. Vamos trabalhar nessas ações preventivas nesses pontos de áreas de risco geológico. Com a mudança no estilo e no ritmo de vida das mulheres, aliados ao sedentarismo, surgiram as consequências diretas à saúde, como o aumento do risco de problemas cardíacos. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, as doenças cardiovasculares já ultrapassam as estatísticas de câncer de mama e de útero entre as brasileiras. As cardiopatias já estão entre as principais causas de óbitos aqui no Brasil. Cardiologistas chamam a atenção para a necessidade de um cuidado maior com o coração. Procurar atendimento apenas quando algo está errado pode ser um erro que muitas pessoas cometem com a saúde. Os exames preventivos algumas vezes são ignorados e isso pode custar caro. Já fiz uma vez e deu tudo certo, graças a Deus. Ultimamente eu estou tomando medicação para pressão, né? Eu não tinha e apresentou agora. Com a mudança no estilo e ritmo de vida das mulheres, também surgiram as consequências diretas à saúde, como o aumento do risco e problemas cardíacos. Atualmente, as doenças cardiovasculares já ultrapassaram as estatísticas de câncer de mama e de útero. Segundo a Organização Mundial da Saúde, 8,5 milhões de óbitos por ano, ou seja, mais de 23 mil mortes por dia, são causadas por doenças cardiovasculares. Entre as brasileiras, principalmente acima dos 40 anos, as cardiopatias chegam a representar 30% das causas de morte, a maior taxa da América Latina. As mulheres, elas têm menos doenças, menos infarto, mas elas morrem mais. A mortalidade da doença cardiovascular nas mulheres é maior do que nos homens. As mulheres, elas se preocupam muito com a parte ginecológica, fazer exame de mama, exame do útero, fazer os exames ginecológicos de um modo geral. Dr. José Bonifácio, cardiologista, chama a atenção para a importância da prevenção. As mulheres morrem mais de doença cardiovascular do que câncer de mama, câncer de ovário e câncer de útero.
Então, as doenças cardiovasculares nas mulheres precisam ser verdadeiramente desdiagnosticadas e tratadas. Tem muita hipertensão, tem muita obesidade, muita diabetes. De modo que esses são os fatores que nós chamamos de risco. Vida sedentária, hipertensão arterial, diabetes, obesidade e estresse. E você vai ver no próximo bloco, dados apontam que mais de 80% das pessoas trans abandonam os estudos ainda na educação básica. E os 12 anos de fundação da TV Assembleia, que leva ao telespectador as informações do parlamento e também o cotidiano maranhense. É o que você acompanha logo após o intervalo. De acordo com os dados da Associação Nacional dos Travestis e Transsexuais, mais de 80% desse público não chega a concluir a educação básica. E um dos principais motivos apontados é a violência de gênero, que obriga as pessoas trans a abandonarem os estudos como estratégia de proteção. Apesar de várias conquistas importantes no campo dos direitos da população trans e travesti, diariamente surgem denúncias que revelam um crescente quadro de violência e discriminação, que submetem uma parcela da população a situações constantes de risco e violação de direitos. Para a grande parte dessa população, todo esse cenário é somado à situação de vulnerabilidade socioeconômica e de conflitos familiares e comunitários. Além disso, a população trans e travesti enfrenta dificuldade de acesso e permanência na escola, o que gera altos índices de evasão escolar. A importância de comemorar essa data é, sobretudo, de convocar, né, todos os gestores de políticas públicas, toda a sociedade, também os diversos poderes, né, incluindo aí o parlamento, o executivo, o judiciário, a refletir sobre quais estão as suas obrigações institucionais no cumprimento da previsão constitucional de igualdade, da previsão de que nós devemos construir políticas públicas para garantir direitos e cidadania para todos, todas e todos. De acordo com dados utilizados pela Associação Nacional de Travestis e Transsexuais, estima-se que no Brasil 82% das pessoas trans e travestis tenham abandonado os estudos ainda na educação básica. Para especialistas, mais do que o abandono voluntário, o que acontece na prática é o uso reiterado da violência de gênero que obriga pessoas trans a abandonarem os estudos como estratégia de proteção e sobrevivência. O tema dessa semana é justamente, né, transformar o mundo pela educação. E aí ele visa discutir em duas vertentes. A primeira é justamente entender que a educação, a sensibilização, ela é um processo necessário para que, como nossa sociedade, né, nós possamos nos reunir em um esforço a fim de promover direitos, mas também pensando nas demandas da população transexual, de garantir que esse público possa evitar a evasão escolar. A campanha Transformar o Mundo pela Educação traz propostas de enfrentamento à realidade vivida por pessoas trans e travestis. A proposta inicial é de fazer uma chamativa para que essa população procure se matricular, vá aos cursos, né, procure fazer de fato um trabalho onde acolha essa população dentro da sala de aula e que ela possa estudar e fazer uma formação como qualquer outra pessoa. Na transexualidade, o fator psicológico é determinante. Esta psicóloga defende a importância de discutir o tema. Esses eventos, eles ajudam a reforçar as redes de apoio sociais, afetivas. A gente conhece muitas pessoas e essas trocas, elas permitem evoluções, transformações. A gente vai conhecendo mais de outras pessoas, as outras pessoas vão conhecendo mais da gente. Amanhã tem o terceiro episódio da série documental Nações Indígenas, dessa vez mostrando o ritual da menina moça e as tradições do povo Guajajara, além da luta dos guardiões da aldeia contra invasores e a destruição da floresta. O documentário vai ao ar amanhã às 5 da tarde, com transmissão simultânea pelo nosso canal no YouTube. E há 12 anos entrava no ar pela primeira vez a TV Assembleia. Ao longo desse tempo, a TV esteve presente nos momentos mais relevantes para a sociedade, em fatos ligados a diferentes áreas, sempre com profissionalismo e dedicação para informar e também aproximar o telespectador do Parlamento Maranhense.
A TV Assembleia nasceu com a proposta de levar informação sobre os trabalhos da Assembleia Legislativa do Maranhão e também notícias de fatos relevantes que acontecem no Estado e no Brasil, sempre com ética e responsabilidade. A TV Assembleia foi criada para isso, para divulgar o parlamento, para divulgar as sessões e divulgar o trabalho de cada deputado aqui na Assembleia. E vem cumprindo nesses 12 anos de atuação, nesses 12 anos no ar, vem cumprindo com maestria esse papel, esse trabalho de divulgar e de levar as ações do parlamento maranhense a toda a sociedade. O projeto de implantar uma emissora na sede do parlamento estadual nasceu há mais de 10 anos. A ideia virou realidade em 27 de janeiro de 2011, quando a TV entrou no ar pela primeira vez. Em dezembro do mesmo ano, o então presidente da ALEMA, deputado estadual Arnaldo Melo, assinou um acordo junto ao então presidente do Senado Federal, José Sarney, para a cooperação técnica entre a emissora maranhense e a TV Senado. Em junho de 2013, a TV Assembleia passou a ser captada em sinal aberto de TV digital, pelo canal 51.2. Em 2020, foi para o canal digital 9.2, de acordo com a portaria do Ministério das Comunicações. E a gente viu todo esse crescimento da TV hoje, até hoje digital, né? Vimos do analógico, passando por todos esses momentos e hoje melhorou muito o que era. Para a instalação de uma emissora de TV, são necessários, claro, equipamentos modernos. A TV os adquiriu. E o mais importante, profissionais envolvidos na missão de colocar um canal de televisão no ar. Tarefa nada fácil. Para isso, foi montada uma grande equipe de TV. Técnicos, editores, apresentadores, produtores, repórteres, entre tantos outros profissionais com a competência de gerar conteúdos de qualidade. É uma equipe profissional, técnica e que se dedica mesmo. A gente vê aqui os esforços, né, são evidentes e claros. E nesse dia, quando a gente completa aí 12 anos no ar, a gente só tem a parabenizar todo o pessoal, toda a equipe que faz a TV Assembleia. Todos de parabéns por esses 12 anos. Nesses últimos 12 anos, a TV Assembleia entrou na casa de milhares de maranhenses. Esteve presente nos momentos mais relevantes para a sociedade, em fatos ligados a diferentes áreas. Na fala de cada profissional, uma história que marcou a participação na própria história da TV Assembleia. Matérias que me dão assim mais... me traz mais humanidade. É quando eu vou falar das pessoas simples, né, que tentam transformar o seu entorno, a sua comunidade. E isso coloca a gente de frente com a realidade da gente mesmo. E a gente até se pergunta, né, e o que é que eu também faço para mudar essa realidade? Como foi exemplo agora na pandemia, eu fiz uma matéria lá no bairro do Anjo da Guarda, onde os professores de uma escola ensinavam os alunos a fazer sabão para que eles distribuíssem na comunidade. Nesse momento, uma comunidade carente, a gente sabe, que as pessoas às vezes não têm condição de comprar um sabão para higienizar suas mãos, e elas tiveram essa ideia. Na posse do governador, né, no dia 1º de janeiro de 2015, foi o início dos nossos trabalhos aqui na TV, né? Então, a partir desse momento, nós percebemos que o surdo, ele teve a informação mais clara e total do que acontecia na sessão. De segunda a sexta-feira, o Portal da Assembleia, telejornal carro-chefe da emissora, traz as principais notícias do Parlamento Estadual e do Maranhão. Toda semana tem ainda o programa Direto ao Ponto, com entrevistas sobre política e cotidiano, o Esporte em Debate e ainda na programação, o Cultura em Pauta, o programa de entretenimento. É uma responsabilidade muito grande e é também uma honra participar dessa equipe que faz questão de levar ao telespectador o que acontece no parlamento e, claro, não deixando de lado outras informações, que é o que acontece no dia a dia da nossa cidade, do nosso estado, e mostrando também para o telespectador as belezas, a cultura, tanto da capital quanto do interior do estado. A cultura e a arte tem um espaço garantido aqui na TV Assembleia, que além de trazer as informações do parlamento estadual, também presta esse importante serviço para a sociedade. E também para o setor cultural. Ainda na programação, o telespectador acompanha as reportagens especiais feitas em diferentes regiões do estado, documentários sobre personalidades,
fatos importantes e também sobre as comunidades dos povos indígenas. Este ano, a TV ganhou destaque também pela produção do documentário sobre Ana Jansen. A TV Assembleia tem esse diferencial. A ideia é mostrar para o nosso público, para os nossos telespectadores e também para o mundo, porque por meio da internet você chega em qualquer canto do mundo hoje em dia, a história do nosso estado. E não é só a história do nosso estado, do passado. A gente também quer contar para todos quem são as pessoas, do que o Maranhão é feito, quem são esses povos tradicionais que vivem no nosso estado, quais são as suas tradições que precisam ser valorizadas. Com o avanço das tecnologias, a TV Assembleia foi parar nas redes sociais. A TV Assembleia também tem como missão a responsabilidade social. Em 2020, a pandemia da Covid-19, fato que marcou o mundo, virou a principal pauta da emissora. Além de reportagens especiais, campanhas informativas entraram na programação. Além de informar das informações da TV Assembleia, a gente também tem as campanhas institucionais, né? Mas a gente sempre pode ampliar isso. E durante a pandemia a gente fez isso. A gente ampliou essas campanhas institucionais para um perfil mais de prevenção durante, né, aquele período bem, né, difícil que foi a pandemia. Então, nós tivemos várias campanhas institucionais. Em 2023, a TV Assembleia do Maranhão e seus profissionais celebram 12 anos de história, mais de uma década de trabalho e dedicação para informar o cidadão e também aproximar cada telespectador do Parlamento Estadual Maranhense. Parabéns a todos que fazem a TV Assembleia. E o portal fica por aqui. Para rever as reportagens de hoje, acesse o site al.ma.leg.br/tv. Ótimo fim de semana para você. A gente volta a se encontrar na segunda-feira. Até lá. We'll be right back.